essa pandemia ter se espalhado por todo o país, as escolas, estabelecimentos e universidades encontram-se fechadas. O Ministério da Saúde recomenda que todos fiquem em casa e que não saiam de jeito nenhum. Esse é o recado que temos para passar e aguardamos novas informações. Esse é meu quarto. Como pode ver, não tenho cadeira em casa toda. Por favor, senta. É, exatamente. Eu pensei a mesma coisa. Só tenho a agradecer a todos os inscritos. De verdade. Obrigada por terem vindo. Eu tive muita saudade de tua. Às vezes é legal falar com alguém, escutar que com alguém ia falar com essas paredes. Sabe qual é o melhor de ter um canal que fala sobre África? É que você aprende junto com seus espectadores. Alguns dos vídeos que eu apresentei no canal, muitos deles eu também não sabia, e outros não sabia muito sobre o assunto. Mas quanto mais eu pesquisava, mais me apaixonava. Quanto mais eu me aprofundei, quanto mais mergulhei, percebi que era um caminho sem volta. E o desejo de querer que todo mundo saiba sobre a África foi crescendo e cada vez mais me consumindo. E gritar para todos e dizer que a África tem tanto a agregar e tanto a nos ensinar como pessoas, como seres humanos. E não só do nosso passado, das nossas origens, eu me confio mesmo no nosso cotidiano. Sabe qual é o problema das pessoas? Dessa vez era uma pergunta retórica, filha. O problema das pessoas é que quando elas pensam em África, tudo que eles conseguem enxergar é esse lado aqui, o lado escuro do continente. Mas se elas se abrissem e dessem uma chance para conhecer a África sem preconceitos, eles perceberão que a África também tem esse lado aqui. E é esse lado que eu queria mostrar a todos. Mas só que nem eu sei como fazer isso.